Quem anda no meio é bem bonitinho para namorar. Tem todo o jeitinho, tem todo o jeitinho. Sim, senhora, nada não. Vai lá buscar o par da tua estimação. Aqui há costumes, literatura oral, tipicismo. Há uma população muito orgulhosa do inestimável património histórico, natural e paisagístico de Salir. Deus quis aos homens deixar um paraíso na terra. Construiu-se a hesitar, Salir à beira da serra. Os que hão de vir daqui para a frente, que não viveram a nossa época, porque eu digo sempre, eu estou a viver duas épocas, a que já passou e esta. Os meus filhos e os netos estão vivendo a de agora, que é a idade deles. Eles ouvem-me contar, mas contar é uma coisa, sentir é outra. Bem diferente, não é? Há lugares de outrora bastante presentes nas memórias dos que vivem ainda hoje. Que o diga à Dona Carmilde, que não conhece nada do mundo, mas conhece muito bem a sua freguesia. Tenho 78 anos, mas ainda me vou lembrando, não é? Pois nasci aqui, lá nesse sítio, nunca saí para lugar nenhum. E era aquela infância como de todos da minha idade, não é? Que não havia as brincadeiras que há hoje. Era a escola que havia lá no monte, onde a gente frequentava todos. Com os pais e os avós em casa. Nunca ninguém saía para lugar nenhum. Naquela altura, quem tinha posses para ir estudar tinha que ser só a parte das pessoas que eram mais ricas, né? É que iam estudar, que se contavam, né? E a outra parte, ou trabalhavam no campo com os pais, ou então iam aprender a costura. Que era o que naquela altura não havia o pronto a vestir, e em cada monte e chamava-lhe uma costureira, ou alfaiata, que fazia a roupa para toda aquela família lá daquele monte. Para conhecermos verdadeiramente Salir, temos que recuar a tempos mais remotos, onde as histórias que vamos descobrindo são o melhor testemunho da riqueza deste lugar. A gente, quando éramos miúdos, não tínhamos alguns, que era o meu caso, os mais pobres, os mais coisas, nós tínhamos de trabalhar. Eu sempre me conhecia a trabalhar. Desde pequeno, assim que eu tinha 5, 6 anos, já ia trabalhar. Em casa, chamava-se fazer os mandados, ir à mercearia, vai comprar 2 tostões de açúcar, 5 tostões de café, não sei o quê. E depois, os meus avós tinham propriedades e então, pois, viviam do campo. E eu ia com eles, mesmo pequeno, tinha que ir com eles para o campo, apanhar azeitonas, apanhar alfarrobas, a gente ajudava, a gente trabalhava, tinha que fazer aquilo que pudesse fazer. E a minha avó dizia assim, o trabalho de moço é pouco, mas quem o perde é louco. E então, a gente tinha que fazer qualquer coisa. E depois, o tempo, vá lá, de recreio, era à noite. Naquele tempo era seguro, não havia nada que prejudicasse ninguém, não havia automóveis na rua, não havia o problema que há hoje de roubos, de assaltos, disto, não havia nada disso. Ia para a rua, andávamos a brincar. Chegava a hora do jantar, a minha mãe ou a minha avó, não sei quem, vinha à porta e chamava António, e andava por ali, a gente ouvia, pronto, já sabia. Acabávamos de jantar, saíamos mais um bocado, não? E depois, mais tarde, depois ia para casa. Jogava-se o peão, jogava-se o bicho, jogava-se a malha, jogava-se o berlinde, jogava-se a apanhada, jogava-se o jogo de esconder. Era o que havia naquele tempo, era o que se sabia. Jogava-se o trapinho queimado. Eram as brincadeiras daquela época.
O dia estava muito quente, como quase todos os dias, durante o verão no Algarve. Fomos procurar sombra e água fresca nos tanques de lavar a roupa. Para a tia Raquel, hoje é mais um dia de trabalho e nem o calor lhe dá folga. A gente queria natinha. Queria e natinha. Há uma coisa que se ganhava, mas aquilo não dava para nada. Pois. Hoje é outra maneira, hoje há outra coisa, já temos a reforma, já temos... é outra coisa. Mas de certeza que tem boas recordações, tia Raquel. Recordação de boas, ia a gente a um baile, iam buscar a gente para a gente ir ao baile. Olhámos a noite inteira, no outro dia de manhã vinhamos para casa outra vez. Sim, era coisas assim. E o meu pai nunca dizia que não. Vai lá, logo que elas estão aí, vai lá. Vai lá também, vai lá. E nunca me estrovou, não. Era uma pessoa que não me estrovava, minha mãe também não. E passámos o tempo assim. Uma vez mal, outra vez bem, outra vez cantando, outra vez chorando. Desde que bem e mal tudo é passar. É verdade, bem e mal tudo é passar. E então, vivíamos conforme a gente podia. Bem e mal, tudo a passar. Aprendemos com a tia Raquel. E quem não passou ao lado foi a empreita, que está bem presente na vida da nossa Cremilde, uma das figuras de destaque do artesanato em Palma. Quando eu falava sempre na empreita, ela dizia assim: ai, valha-me Deus, contenta-te com aquilo que aprendestes, porque isso é uma coisa sem futuro. Pelo menos a costura sempre é uma outra coisa, não estejas a pensar nas palmas. Mas eu tinha uma loucura por aquilo e então fui aprender neste curso e continuei até hoje que estou aqui, né? Ouvimos dizer que a Cremilde nunca faltou a uma festa da espiga. Ela marca presença como artesã há 52 anos. Poder partilhar aquilo que eu consigo ser, né? Com a freguesia em especial, né? Por exemplo, na Festa da Espiga, que é um acontecimento muito importante aqui na terra, que foi um senhor que estava aqui, que já morreu, que foi presidente da junta de freguesia também, que se lembrou de fazer uma recriação de todos os trabalhos que se faziam nessas épocas, e ele trazer para poder mostrar. E cada um partilhava no seu monte aquilo que gostava de fazer ou que podia mostrar às outras pessoas. Então foi uma festa muito importante. E eu, dentro dos 52 anos que a festa tem, esses 52 anos eu partilhei com eles, todos os anos. Ele conseguiu trazer o governador civil e tanta gente importante à festa. E o objetivo da festa era pedir àquelas entidades que estavam ali, feito em verso, que era muito mais bonito. E até nessa altura, eu me recordo, o poeta Aleixo fez um verso e disse: se pedir peço cantando, sou mais atendida sim, porque se pedir chorando, ninguém tem pena de mim. Desde o século XIX que se registam achados arqueológicos na freguesia de Salir, designadamente menires, variados espólio neolítico, sepulturas da Idade do Bronze, estelas epigrafadas da Idade do Ferro, ruínas e materiais islâmicos. O polo museológico foi criado para conservar, valorizar e dar a conhecer todo este património no seu local de origem. Este castelo tem escondido nas pedras que o compõem uma parte importante da conquista cristã do Algarve. Foi a partir daqui que, após a sua conquista, os Cavaleiros da Ordem de Santiago, sob o comando de Dom Paio Pérez Correia, delinearam a estratégia para a reconquista de Faro e de Loulé. Aqui nestas terras de Salir, contamos a história da fragmentação da Pangeia e da formação do Oceano Atlântico há 230 milhões de anos. Aqui viviam anfíbios que foram descobertos no início do século XXI, oferecendo uma nova espécie à ciência, o Metoposaurus algarvensis. Esta história continua hoje com o trabalho para a constituição do Geoparque Algarvensis Loulé-Silves-Albufeira, como uma luz que se acende
para que as gentes de Salir continuem a viver, trabalhar, ser felizes e deixar a sua marca aos vindouros. Voltando à infância do Sr. Isidoro, quisemos saber quais as dificuldades desse tempo. Não há dúvida nenhuma que naquele tempo a vida era muito mais difícil, era muito mais trabalhosa. Aquilo naquele tempo não havia esta classe média que existe hoje, que é praticamente a maioria, é uma classe média, naquele tempo não, naquele tempo havia ricos e pobres. Havia os lavradores, que eram os ricos, que eram os donos das propriedades, eram os donos de tudo, e havia os pobres, que eram os que trabalhavam para eles. Pronto, e não havia mais ninguém, ou era patrão ou era criado. Raparigas só saíam acompanhadas da mãe, depois saíam acompanhadas de alguém, e era só para ir ao baile, para ir assim, é que saíam, fora disso não saíam. Durante o dia iam à missa, iam à costura, iam essas coisas assim, mas não saíam. À noite não havia rapariga nenhuma que saísse, sozinha então, nem pensar, até isso, alguma vez, né? Chegava ali à noite, como não havia televisão, não havia coisa nenhuma. Agora no verão, por exemplo, a gente vinha para a rua, junto às casas, trazia uma cadeira para a rua. Muitas casas tinham pátios, sentavam-se ali no pátio, faziam-se ali o serão, a conversar ali nas ruas com os outros. E toda a gente se conhecia. Agora ninguém se conhece. Eu no prédio onde eu moro há pessoas que não conheço. E vivo lá há anos. Conheço, visto de nos encontrar, não sei quem são. Nem me dizem bom dia, nem eu a eles, nem sei quem é. É um viver totalmente diferente. Sabemos que a tia Raquel nasceu em Almodóvar, mas como é que veio parar a Salir? Ora, vim para cá porque tinha aí família e depois de engostar dos moços. Iam gostar do meu marido e depois arranjámos o namoro e aqui casei aqui. O que é que fazia nessa altura? Cefar e mondar e apanhar mato e vida do campo, só. E ainda fui também muitas vezes aí caiar e limpar aí as casas aí. A cortelha de Barranco Velho, ainda fui muita vez caiar, arranjar essas coisas. Era uma vida de muito trabalho e pouco luxo, mas os momentos de convívio, esses, ficarão para sempre na memória. Quando no inverno punhamos ao pé do fogo, a cantar, a dizer anedotas, a dizer coisas, sim. E outras vezes cantávamos. Já cá vai roubado, já cá vai na mão, já cá vai ao lado do meu coração. Esta moda, ainda o meio André quer que a gente cante ali no rancho. O neto André não deixa que os da sua geração esqueçam as raízes e as tradições que aprende com a avó. E a nossa Cremilde também relembra com saudade os tempos antigos. Aquilo era uma vivência sadia, onde as pessoas eram todos conhecidos, eram compadres uns dos outros, eram padrinhos dos filhos uns dos outros, não é? Quando aparecia um problema grave ou uma alegria grande, todos partilhavam da mesma, não é? Agora, não. As pessoas chegam a casa, fecham a porta, se é esse o caso, não é? Eu, na minha, não, que eu tenho sempre a porta aberta. E dali acabou. Olha-se para a televisão, vê-se é mais as desgraças que as alegrias do mundo inteiro, que nos faz deixar doidos. Ao fim e ao cabo, estamos a viver aquela situação que a gente estava vivendo. E naquela altura não havia distração nenhuma, nada, nada. Mas que era as pessoas do monte. Se havia trabalhos para fazer, os trabalhos eram feitos, concordavam uns com os outros, olha, amanhã há milho para ir apanhar, então iam os vizinhos, então olha, vamos lá apanhar,
esse milho que está lá na horta. Depois, no outro dia, estava o do outro e ia-se para o outro. Desencamisava-se o milho, todos assim de patrulha uns com os outros. E, sucessivamente, as coisas eram partilhadas assim. Minha terra, meu desejo, trago-te sempre comigo. De dia, se não vejo, à noite sonho contigo. Hoje está cá sozinha, mas ouvimos dizer que isto costuma ser aqui uma animação, que tem muitas amigas e andam sempre juntas. Temos ali uma mesa, de vez em quando. Olha, hoje leva um pedaço de um bolo e tu levas outro e a gente vamos além, comemos além. Bebemos uma garrafinha de semola e bebemos e fazemos assim. E por falar em comer um bolinho, isso era o que não existia na infância dos nossos protagonistas. Não havia nem abundância, nem variedade. Eu nasci em 1941, depois, dois anos depois, houve a guerra na Alemanha, que mandavam comida para lá, e a gente tínhamos um racionamento numa mercearia, que, consoante o agregado familiar, assim era o direito que a gente tinha a gramas de pão, de arroz ou de massa. Não havia coisas bonitas lá para se comprar, né? E aquilo que cada um semeava e produzia para si próprio, né? E foram tempos muito difíceis, né? A freguesia era diferente, quer dizer, tinha muito mais habitantes, tanto aqui no próprio povo, na própria, como nos arbaldes, nos montes. Esta freguesia era muito grande e tinha muitos sítios, muitos montes. E todos esses montes eram muito habitados. Hoje a maior parte são desertos, só tem um morador ou dois, não tem ninguém. E aqui o povo também está quase na mesma. Há ruas aqui e no povo quase não tem ninguém. Há casas e casas habitadas. A gente passa a olhar a casa de não sei quê, olha a casa de não sei quê, aqui morava não sei quantos, agora não mora ninguém, está a casa a cair. Está a... Quer dizer, está diferente, pronto. Eu gosto muito da freguesia de Salírio, gosto, sim senhor. Tenho família aí dessa gente dos Padernas, da minha roça, os Padernas. É. E então, tenho aí família, gosto muito da freguesia de Salírio. Meu pai era dali, o Freixo, meu pai era dali. Então, gosto da freguesia, gosto das pessoas. Eu gosto de tudo. A cidade, nem pensar. Porque dentro num apartamento eu chamo-lhe uma gaveta e ninguém é feliz dentro de uma gaveta, não é? E depois a terra, principalmente aqui em Salírio, porque as outras já não conheço, desenvolveu muito, mesmo muito, muito. Não trocava por lugar nenhum. Salírio, entre o Barrocal e a Serra, uma terra tão bonita como as pessoas que lá vivem. As pessoas são felizes, os campos são verdes, o céu é muito azul. Despedimos-nos a olhar para este céu, mas com os pés bem assentes na terra e com o vento a bater forte no rosto. E as gentes de Salírio continuam, todos os dias, a sorrir e a caminhar, para nos fazer ter saudades e voltar.